stalkeando aqui no Instagram. Eu vi poucas fotos, mas já sou seu fã. Desculpa esse direct sem te conhecer, mas já que visualizou e respondeu sorrindo, notei que seu status está sem compromisso. Quem sabe algum dia podemos nos encontrar. Eu não sei qual foto é mais bonita, tá difícil pontuar a preferida. Tanto faz com make ou sem make, até no filtro você continua linda. No nosso tempo, se quiser otimizar, passa seu WhatsApp que eu vou te adicionar, te colocar nos favoritos, te deixar em primeiro lugar. Você tá livre final de semana? Responde que eu vou te fazer um convite. Vai ter um pagodinho aqui na região. O endereço é Rua Sem Limites. Pode trazer as amigas com certeza. Show não vai ter hora pra acabar. Se quiser esperar o dia clarear, pode se hospedar no meu lar. Oi, tô te stalkeando aqui no Instagram. Eu vi poucas fotos, mas já sou seu fã.